essas paralisações, esses movimentos aí não são apoiados pelos caminhoneiros autônomos, né, nem pela frente parlamentar. A frente parlamentar, ela representa, desde 2019, uma série de sindicatos, associações, conselhos por todo o Brasil. De lá para cá, nós queremos dizer que, inclusive, participamos das últimas eleições com vários candidatos pelo Brasil a deputado estadual e deputado federal, representantes da categoria. Nós acreditamos na democracia, acreditamos nas instituições. O que está acontecendo de ontem para cá são criminosos, não representam a categoria dos caminhoneiros. Essas pessoas, inclusive, são incentivadas, pelo que a gente está vendo dentro dos grupos de WhatsApp, por maus políticos e maus empresários aí que estão defendendo uma ruptura, defendendo intervenção. E quero dizer que a categoria, então, dos caminhoneiros não apoia isso. Nós respeitamos o resultado das urnas hoje, respeitamos a eleição do novo presidente e vamos apoiar realmente para que a democracia e o Brasil venham a se unir em torno de todos os brasileiros. E não vamos apoiar esses atos aí que estão de paralisação. Inclusive, a frente parlamentar já informou e entrou com ofício junto ao diretor-geral da Polícia Rodoviária Federal em Brasília e em todas as suas regionais, para que a Polícia Rodoviária Federal garanta o direito de ir e vir, que está garantido na Constituição. Também mandamos um ofício ao Ministério, o Ministro da Justiça, para que venha fazer ações como a de ontem, no dia das eleições, que eles estavam fiscalizando vários e vários ônibus pelo Brasil todo, para que venha tomar a atitude de desobstruir as rodovias, para que a população brasileira não venha a sofrer nenhum tipo de problema em função desses criminosos que estão aí utilizando o nome dos caminhoneiros para fazer com que a política no Brasil venha criar uma instabilidade em função do resultado das eleições. Isso aí são os maus perdedores das eleições de ontem que querem ganhar agora no grito e utilizar o nome dos caminhoneiros dessa categoria para criar essa instabilidade política.